Canal Dream Music Studio, bases para compor e produções musicais. Adquira essa e mais um pacote de bases profissionais sem a vinheta para suas composições ou produções, nos fazendo uma doação no valor de R$30. Clique no link da descrição ou aponte a câmera do seu celular para o QR Code que está na tela para saber mais.